Nesse minuto, tem alguém que quer pagar por um conhecimento que você tem. E, e qual é o caminho para você achar com é esse conhecimento? Que às vezes você acha que ninguém quer pagar, é aquele conhecimento mais ridículo para você. Que você falaria: ah, não. Ah, faz assim, vou fazer esse exercício. Você já viu quando você está no escritório, uma pessoa te faz uma pergunta, né às vezes o cliente te faz uma pergunta e tu já entrega tudo para a pessoa? E aí a pessoa sai e contrata outro? Eu vou fazer você identificar o que que você sabe que para você é tão simples que você chegou a dar. E de novo, se você nunca teve aula comigo, anote isso. Não dê aquilo que você pagou caro para ter. Eu vou repetir. Não dê aquilo que você pagou caro para ter. Você paga caro com o teu tempo para estar tá aqui agora comigo? Para estar tá prestando atenção nessa informação que eu estou levando? Porque para mim a coisa mais valiosa que tem, independentemente do dinheiro, é o tempo. Porque você compra tudo. O tempo você não compra se você entrar lá numa loja e falar assim ah, me dá dois dias aí ninguém vai te vender isso então se você está de despejando sua energia aqui agora para mim isso é uma grande remuneração porque você está me dedicando o que o seu tempo e hum. e aí e aí a gente chega e dedica o tempo aprende isso aí vira amanhã e e, e ao invés de vender esse conhecimento a gente dá para o primeiro cliente que aparecer lá na frente muita gente muita gente Vai chegar no teu escritório, vai levar duas horas sendo atendido por você, você vai dizer tudo para ele, ele vai pegar aquilo, vai levar aquele conhecimento para outro advogado que não vai cobrar nada dele, de repente vai cobrar só um percentual lá no final e você vai perder teu cliente. Por quê? Porque você deu aquilo que você pagou, ainda que seja com o seu tempo para obter.